marcha cantada por um jovem, é Curicho Tupira. Livro 42, criação e exposição de Leandro Reis Almeida, Ara Sucupira, Nova Soura, Bahia, filho de seu Chico Tano, na Avena Mariquita. Marcha cantada por um jovem, é Curicho Tupira. Livro 42, criação e exposição de Leandro Reis Almeida, Ara Sucupira, Nova Soura, Bahia, filho de seu Chico Tano, na Avena Mariquita.